Oi, pessoal, olha eu aqui outra vez e hoje eu vim tirar algumas dúvidas. É sobre a vitamina D. Será que eu posso tomar banho depois de me expor ao sol para absorver a vitamina D? Ah, então, aí sempre pinta aquela dúvida, né, que as pessoas têm. E depois de se expor ao sol, se ela pode tomar banho. E se vai ter problema quanto à vitamina D? Sim, depois de se expor ao sol para você receber a vitamina D, você pode sim estar tomando banho, porque a vitamina D não é produzida na parte superficial da pele. Os raios UVB, ultravioletas B, penetram na camada mais profunda da epiderme e é aí que ocorre a conversão do nutriente no organismo. Essa crença existe porque, como a vitamina D3 é lipossolúvel, discute-se que tomar banho logo após se expor ao sol poderia afetar a absorção, já que a água retira a gordura natural da pele. Mas isso é mito. Pode tomar uma ducha depois do sol, sem medo disso reduzir os níveis da substância no corpo. É, por outro lado, para obter bons resultados de vitamina D no organismo, é preciso que a exposição solar seja feita sem nenhum tipo de proteção, como o uso de bloqueador solar ou tecido, por exemplo. Alguns especialistas indicam que o braço e as pernas estejam expostos no horário em que a incidência de raio solar é maior, entre as 10 e as 16 horas. No entanto, não pode se pôr muito tempo, já que os raios UV também pode causar desenvolvimento de câncer de pele. Por isso, para os adultos saudáveis de pele branca, é importante não ultrapassar a recomendação de 15 a 20 minutos de banho de sol, 3 vezes por semana. Para quem tem a pele negra, o tempo é um pouco maior, conforme a quantidade de melanina presente, que dificulta a absorção dos raios UV. Mas o ideal é sempre conversar com seu dermatologista antes dessa prática para ver a melhor orientação para o seu caso. Para as pessoas que têm algum histórico familiar da doença ou até mesmo não consegue ter essa rotina, a alimentação e a suplementação vitamínica pode ser as melhores soluções para manter os níveis de vitamina D regulares. Ah, claro que para isso é preciso procurar um especialista que irá realizar exames e ver as necessidades individuais. No caso do cardápio, alguns observam óleo de figo de bacalhau, gema de ovo e cogumelo pode ajudar no fortalecimento de uma parte dos níveis diários da substância. É, fortalecimento não, no fornecimento. Eu vou ficando por aqui. Obrigado por assistir. Espero que tenha ajudado e tchau e até o próximo vídeo.